últimos acordes do hino nacional brasileiro. E o Morumbi lotado, lotado de esperança, de expectativa. O Corinthians joga de luto pela morte do seu Stefano, pai do seu zagueirão Marcelo, que está presente na Globo. Vamos acompanhar essas emoções em todos os seus detalhes. E com esta festa aí da torcida do Palmeiras, vamos começar com eles. Com os jogadores do Palmeiras, a escalação está aí. Sérgio, goleirão. Mazinho, 2. Antônio Carlos, 3. Tonhão, 4. Roberto Carlos, lateral, meia dúzia. Meio de campo, César Sampaio, 5. Daniel, 8. Edilson com a camisa 10. No ataque, 7, Edmundo. 9, Evair começa jogando. 11, Zinho. Técnico Vanderlei Luxemburgo. O Corinthians escalado assim: Ronaldo, 1. 2, Leandro. 3, Marcelo. 4, Henrique. Meia dúzia, Ricardo. Meio de campo, 5, entra Marcelinho no lugar de Moacir. 8, Ezequiel. 10, Neto. No ataque, 7, Paulo Sérgio. O artilheiro do campeonato, 9, Viola. 11, camisa de Adil, técnico Nelsinho. O trio de arbitragem para a decisão. Definido há menos de 2 horas atrás. José Aparecido de Oliveira será auxiliado por 2 árbitros dos não indicados, Oscar Roberto de Godoy e Dionísio Domingos. Portanto, teremos 2 juízes funcionando como bandeiras. Vamos aos bancos de reservas, as opções dos técnicos para essa decisão. O Palmeiras, o técnico Vanderlei Luxemburgo, terá Veloso, goleiro Alexandre Rosa, zagueiro Giancarlo no meio de campo, Maurílio e Soares para o ataque. As opções do técnico Vanderlei Luxemburgo, que está aí. Do outro lado, no banco de reservas do Corinthians, as opções de Nelsinho, goleiro Wilson, lateral Elias, zagueiro Embu também no meio de campo, Tupanzinho com a 15 e Popô com a 16. Olha, Luiz Alfredo, o Palmeiras está inovando nesta partida, jogando com meias brancas. Ninguém quer assumir, mas certamente é uma superstição do técnico Vanderlei Luxemburgo, que quando treinou o Bragantino e foi campeão paulista, usava sempre o branco como o símbolo de suas vitórias. Nenhum jogador quer falar a respeito. Ninguém informa nada do Palmeiras sobre de quem partiu a determinação, mas é de conhecimento geral que o técnico Vanderlei Luxemburgo do Palmeiras realmente é muito supersticioso. A expectativa do comentarista da Globo, Juca Kfouri. É um jogo que o Palmeiras tem que matar ou morre. Pois é, Juca, vamos saber se é mais ou menos isso que também o Nelsinho pensa. É um jogo para matar ou para morrer? Não, é um jogo decisivo, né? Hoje tem que sair um campeão. E o Corinthians está preparado para qualquer tipo de jogo. A saída é do Palmeiras. Uniforme verde e branco, Palmeiras sai. Vai começar a decisão do Paulistão 93. À direita, Corinthians, uniforme branco. Apita o juiz. Começa a decisão do Campeonato Paulista de 93. Em 90 ou 120 minutos, saberemos quem fica com o título do campeonato, de um dos mais sensacionais campeonatos da história do futebol paulista. Começa Ezequiel, Neto, olha o Corinthians com ela. Chegando Ricardo pelo apoio. Tentativa de Adil, Antônio Carlos. Mas a briga pela bola, é decisão, é garra, é coração na ponta da chuteira. Olha o Evair de primeira, que boa bola. Cima de Edilson. Ninho pediu na esquerda. Marcelinho briga, recompõe o Corinthians. Paulo Sérgio, na briga pela bola, Palmeiras de novo, tá valendo, diz o juiz. Zinho, Edmundo, olha o bom ataque, Evair. Matador tá aí, calcanhar, tá valendo, pode ser, atenção. Não é possível, que gol, que gol.
posição legal. Embaixo quase do gol, a chance que Edmundo botou para fora. Por outro ângulo, abriga o calcanhar, maravilha, na câmera invertida, Evair. Você vê do outro lado, o Edmundo perdendo. Incrível. E quem tá para matar ou morrer, não pode perder um gol desse. E o Viola mostrou agora que jogo vale taça mesmo. Aí o Edilson. Fica marcado pelo Ezequiel. Palmeiras no ataque. A pressão no começo do jogo é do verde. Edmundo. Passou de Daniel. Paulo Sérgio. Olha o César Sampaio chegando nele. O juiz deu a falta do Paulo Sérgio. A cobrança de Zinho. Ele deixa. Daniel lá na esquerda para Roberto Carlos. Parte para cima do Leandro, parte com moral. Ameaçou na primeira, cruzou na segunda, Henrique na antecipação. Leandro Silva. Ele está cercado e mesmo assim conseguiu. Foi lá na recuperação, acabou, conseguiu a falta. Olha no detalhe para você. Agora a bola em jogo. Com o Marcelinho, bem alto. De novo Corinthians, Paulo Sérgio. Pediu a falta, o juiz indicou. Por trás a falta em cima de Paulo Sérgio. Zinho fez a falta e acabou caindo em cima do jogador do Corinthians. Na virada de bola, Mazinho não deixa. Depois Marcelinho. No ping-pong ele de novo. Zinho bota no chão. Antecipação do Marcelo, roubada de bola. O Palmeiras com Evair. Está animado o Palmeiras. Aí a falta e vai sair o primeiro cartão amarelo do jogo. Arnaldo César Coelho. Muito boa tarde, uma falta violenta, bem marcado o cartão amarelo. O jogo é muito difícil, muito tenso, muito nervoso. O Zé Aparecido, que tem 41 anos, é juiz da FIFA, vai ter que mostrar toda a experiência para levar esse jogo até o final. Até o Viola voltou. Primeiro cartão amarelo do jogo. Olha a preocupação, o Edmundo é uma delas. Henrique, número 4, primeiro cartão. Aí a confirmação para você. Palmeiras no ataque. Tentativa de jogada treinada. Roberto Carlos está mostrando vontade e personalidade. Vai dominando o lado esquerdo do ataque do Palmeiras. Vacilou, perdeu. Ezequiel no carrinho, bota Tonhão para fora, lateral Corinthians. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Ezequiel tentando para o Neto. O próprio Neto pede calma. Mazinho fica ali observando na marcação do Adil. Toque de bola do Neto. Bela esticada na direita. Tonhão chegou, não conseguiu, mas conseguiu na garra o tiro, Neto. 5 minutos passados, primeiro tempo. Palmeiras e Corinthians 0 a 0. Olha só a marcação do Marcelo em cima do Evair. A briga do Ezequiel com o Edilson. Ezequiel protegeu. E o juiz diz que a bola é do Corinthians. Aí o José Aparecido de Oliveira. Acabou dando a falta que vai ser cobrada por Ricardo. Moçada no banco de reservas do Corinthians, mandando ele fazer exatamente isso, para frente. É, e o técnico Vanderlei Luxemburgo do Palmeiras já começa a cobrar do juiz, a demora, porque o Corinthians está executando essas cobranças de falta, de laterais. Olha a roubada do Zinho Evair, faz o peão. Achou, Daniel.
O Gil Edilson, ele tem Zinho. Edmundo tá com ela. Preferiu o Evair. Acabou, conseguiu. Falta em cima dele. Protegeu. Olha na repetição. Esperou e o Marcelo cometeu a falta. O Palmeiras é outro com o Evair no ataque. O Palmeiras começa nessa partida a jogar exatamente como o Corinthians jogou na anterior. Pressionando a defesa do Corinthians, indo para cima, mostrando a que veio e quer fazer logo 1 a 0. O Corinthians por aqui só se defende. Se viver disso, perde o jogo. O Evair reclama da barreira. Ronaldo está atento. Pode ser um bom momento para o Palmeiras. 7 minutos, começo de jogo, começo da decisão. Quase todo mundo ali para perto da barreira. Corintianos e palmeirenses próximos à linha da grande área. Evair na cobrança direto em cima da barreira. A sobra é dele. Abriu na direita, estava voltando, impedido o Edmundo. Aí a cobrança do impedimento por conta de Henrique. Ricardo com Adil. Ezequiel, veja a marcação do Palmeiras no meio de campo. Tá certo que às vezes exagerando com falta, mas é um time mais aplicado nessa decisão do que foi domingo. No detalhe, você bem perto do lance. Aí já a bola valendo, a briga do Mazinho, antecipação Ezequiel. Esticou para Dio. Perde o domínio, a bola sai pela lateral, a bola do Palmeiras. A Globo vira e mexe, mexe com você. Clube você, tudo a ver. É futebol, é Coca-Cola. No toque de bola, o Palmeiras vai envolvendo com Edmundo. Ele encara a marcação. E toma a falta do Ricardo. Olha só de novo, bem perto do lance. Deu para ver até a explosão final de dor do Edmundo. Mazinho. O Adil acompanha o lateral do Palmeiras. César Sampaio procura o espaço. Está marcado. Adil acompanha, faz a proteção. E o juiz disse que não foi nada. Olha o Mazinho se antecipando, evitando a tabela. Repõe o Palmeiras. Edmundo. Paulo Sérgio. Olha onde está o Paulo Sérgio. É, e o Adil está caído, sentindo dores na perna esquerda. Está fora de campo. Olha no detalhe. O Adil foi quem sofreu a falta e volta mancando. Tentativa pro Viola, sobra do Mazinho. Dilson, Mazinho aparece. Olha o bom ataque do Palmeiras. Evair dominou na pinta. Dilson, atenção, bola dividida. Ronaldo pega. Outro grande momento do Palmeiras. Que passe do Evair de peito. Dificuldade do Edilson no domínio. Bem colocado, Ronaldo. É dele. Tonhão lá em cima. Pega a sobra. O Bahia foi para um lado, o Tonhão para o outro. Recuperação do Corinthians, Paulo Sérgio. Carrinho com falta e Roberto Carlos por trás. O cartão amarelo, a indicação do juiz. Olha só no detalhe. Aí, ó, a entrada do Roberto Carlos por trás. Pra você. Falta violenta e muito bem aplicado o cartão. O Aparecido, nesse início de jogo, tá preocupado em apitar tudo. Porque se não apitar tudo, esse jogo pode escambar pra violência. Aí o destaque de Arnaldo César Coelho. De olho no juiz José Aparecido de Oliveira. Ali o Viola por perto. A cada 3 faltas, 2 são cometidas pelo Palmeiras, 1 pelo Corinthians. 8 a 4 até aqui. Que mostra também o apetite do Palmeiras nesse começo do jogo. Era previsível que o Palmeiras fosse pressionar o Corinthians nos primeiros 15, 20 minutos. Mas está pressionando um pouco além do que o corintiano esperava. Paulo Sérgio sendo atendido fora de campo. Corinthians provisoriamente com 10, bola na área. Tá
Passou do Viola, protegeu o Antônio Carlos. Tranquilidade para Sérgio. Tiro de meta para o Palmeiras. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Pique São João, maneira emocionante de juntar dinheiro. Bateu de novo, Sérgio. Está jogando Palmeiras, Tonhão. Até aí ele está à vontade, tem liberdade. Movimentação na frente, tentativa para Edmundo. Henrique não deixa. De novo Palmeiras. Bolão na esquerda. Chega Edmundo, deslocado, tem a marcação do Marcelo. Saiu dele. Permitiu a recuperação do zagueiro do Corinthians. Ainda Edmundo, dá o show dentro da área. Oi, a bola, o cruzamento, se safa o Corinthians dessa. Tão pouco espaço, tanto talento na jogada do Edmundo. Primeiro escanteio, você vê no fundo a alegria da torcida do Palmeiras. Aí a preocupação do Ricardo. A cobrança de escanteio, tirou ativo, olha a sobra, pode ser a bomba, explode, pega bem Ronaldo. O Zinho pegou a sobra que você vai rever por outro ângulo. Câmera colocada atrás do gol. Olha aí a bomba e Ronaldo firme, hein? Ele amorteceu e depois conferiu. 19 anos atrás, um Ronaldo acabou com a festa do Corinthians. Hoje, um Ronaldo pode ser o responsável pela festa. Até aqui está sendo. Tonhão. Neto chega para a marcação. Lateral Palmeiras. Mazinho procura no meio, chega Henrique. Chegou Solando. A reposição é dele. Nós temos 13 minutos e 30, 0 a 0. Quatro chutes a gol. O ataque palmeirense, um apenas do Corinthians. Que chega com Ezequiel. Procurou Neto, clareou, bateu a bomba. Quando abriu, quando clareou na frente, olha só de novo. Isso pro Neto é tentação demais. Ele encheu o pé, a bola passou à direita do goleiro Sérgio. Por outro ângulo para você, o segundo ataque do Corinthians até aqui, o segundo chute a gol do Corinthians até aqui. Marcelo firme, duas vezes. Bem na terceira que passou. Ezequiel se manda. Neto fora do lance, foi derrubado. Adil. Marcelinho. Firme a marcação do Palmeiras. Daniel. Trabalhando. A tentativa de tabela. Os paradores olham para o Bandeira. Está vendo aí na camisa do Adil. Jogadores do Corinthians jogando de luto. A morte, dois dias atrás, do pai do Marcelo, zagueirão que está presente no jogo. Aí o Adil. Viola tentou, César Sampaio não deixou, e vai ir. Palmeiras se manda na velocidade do mundo, no mano a mano. Henrique, a sobra, Edilson, olha o perigo, tá na área, cortou, deu outro corte. Que jogada do Edilson, linha de fundo, na dividida, bola para fora, escanteio. Que jogada, olha aí o Edilson. E você revê, bem perto do lance. Um corte, dois cortes e na dividida o escanteio. E agora o Vanderlei Luxemburgo fica louco com o Bandeira, Oscar Roberto de Godoy, que assinalou o tiro de meta. Não foi escanteio, foi tiro de meta. Quem chutou foi o Edil, errou o juiz. Até o Tonhão está na área, o Viola acompanha, fica na marcação. O desvio para fora. Lamenta César Sampaio. Volta para a defesa Antônio Carlos. Aí o César Sampaio e o Henrique. Tem que brigar com os dois. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Raider, dê férias para seus pés. Use Raider. Aí, o técnico Nelsinho já vai mexer no time. Vai colocar Tupanzinho. 16 minutos passados no primeiro tempo, 0 a 0 no Morumbi.
ao vivo para você. Decisão do Paulistão 93. Vai sair Adil, hein? Claro, vai sair Adil porque o Adil não está acompanhando o Mazinho como o Nelsinho quer. O Palmeiras está jogando pela defesa, pela direita da defesa do Corinthians. E ele vai por o Tupan para ver se o Tupan faz o papel que o Adil fez tão bem no último domingo e não está fazendo hoje. Agora, o que falta no Corinthians é alguém no meio campo com a cabeça erguida, controle o jogo, que acalme o time. Numa palavra, falta o Moacir, que está suspenso. Vanderlei, depois de... Edmundo! Está se preparando o Tupanzinho para entrar, Henrique vai levando. Chamando alguém para a opção. Leandro. Volta Paulo Sérgio para ajudar. Aí o Leandro. Está marcado, está difícil para ele. Então o Corinthians recomeça com o Marcelo. Aí o Leandro, o Adil está pedindo, porque está naquela, pode ser a última dele no jogo. Tupanzinho já está pronto ali na lateral para entrar no lugar do Adil. Número 11, Adil. Mas é o 11 do Palmeiras que pega. E vai, a pinta e depois a falta. Vamos ver de novo. Por outro ângulo, uma falta para cartão, hein? Como já tinha cartão amarelo, Henrique. Ele já estava dominado pela sutileza do Evair, que deu o toque na frente. O Henrique sentiu que ia perder o lance, cometeu a falta. O Nelsinho pede desesperadamente para que o Zé Aparecido efetue a substituição. Ele quer logo o Tupanzinho em campo. E ela acontece agora. Saiu Adil. Entra Tupanzinho no Corinthians. Marcelo. Viola, toda jogada perigosa em cima dele. Aí o número 15, Tupanzinho. Estamos 18 minutos passados deste primeiro tempo. Numa decisão, uma alteração com 18 minutos de jogo. É muito ousado, é bem do Nelsinho. Se irritou com o Adil, gritou três vezes com ele, na quarta não teve dúvida. Mandou o Tupan entrar. Aí o Viola. Na jogada característica dele, vai em velocidade, corta um, corta outro, tá na área. Perdeu a opção de cruzamento, faz a volta, agora sim, cruzou, neto na dividida, melhor, Tonhão. A bola tinha saído pela linha de fundo e o Bandeira tinha levantado, o juiz não viu e errou. Agora Edmundo foi empurrado por trás. Vai levar cartão, Leandro. Olha como dá para ver bem direito esse lance. Por trás o empurrão do Leandro. Um detalhe para você no replay, você viu. Custou a ele, Leandro, cartão amarelo agora perto. Por cima, tiro de meta para Sérgio. Nelsinho inverteu. Paulo Sérgio vai jogar na esquerda para tentar segurar mais o Mazinho e Tupan no meio. Amanhã, 3 da tarde, para você ao vivo, direto de Montreal. Mundial de Fórmula 1. Galvão Bueno, Reginaldo Leme, Roberto Cabrini com o Grande Prêmio do Canadá. Ayrton Senna lutando para segurar a liderança do Mundial. E perdeu essa, Antônio Carlos. Viola cruzou, Tupanzinho, mas ele cai no chão como quem lamentando a grande chance do Corinthians que você revê por outro ângulo. No cruzamento, chegou bem na bola, Roberto Carlos, o lateral. É o primeiro escanteio do Corinthians na decisão, incluindo o jogo passado. No jogo passado foram 12 para o Palmeiras, nenhum para o Corinthians. Sérgio está preocupado, Antônio Carlos fica ali atento à chegada de Paulo Sérgio. Cobrança de escanteio, Neto. Cobrança fechada, Sérgio na sobra. Bateu em Tupanzinho essa bola. O Tupan serviu de beck. Ezequiel vacilou, perdeu o lateral Palmeiras. Ezequiel, mais dos 22 em campo, é o mais velho. Ezequiel com 31 anos. Quase 21 minutos, primeiro tempo 0-0 no Morumbi. Palmeiras e Corinthians, a decisão do Campeonato Paulista. Lembra que Moacir
pelo Corinthians e Amaral pelo Palmeiras não jogam porque foram expulsos. Primeira partida da final. Chegou bem perto do lance. O carrinho do Marcelinho, que é quem substitui o Moacir. E aí o Daniel, justamente quem substitui o Amaral. Jogão de bola, hein? Zinho na cobrança fechada. Tirou Marcelinho. Edmundo. Caro Ricardo. E o contra-ataque agora é do Corinthians. Neto. Alto em cima dele. Falta para cartão também. Claro. Mazinho saiu da lateral direito, foi acertar o Neto lá no centro. O parecido não deu bola. Era para cartão. Sérgio fica orientando a sua defesa. O Corinthians vai para o ataque. Leandro com o Tupanzinho. Palmeiras cerca bem ali o lado esquerdo da sua defesa. A surpresa é essa. Ezequiel chegando no tempo. Dominou. Saiu o vizinho. Tentou a tabela com o Tupanzinho. Fez o Palmeiras Roberto Carlos. Evair tenta de primeira e erra. Paulo Sérgio responde com velocidade pelo lado do Corinthians. Conseguiu surpreender no cruzamento, mas a bola vai para fora. Tiro de meta para o Palmeiras. Clube você, a Globo vira e mexe. Mexe com você. Clube você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. Agora a pressão é do Corinthians, Paulo Sérgio. É empurrado pelo Mazinho. O Corinthians começou a marcar a saída de bola do Palmeiras. Mas para isso foi preciso, viu, que o Nelson saísse pelo menos umas 5 vezes para pedir isso. Acho que exatamente por isso ele tirou o Adil. A bola passou do Tonhão, chega até Sérgio. Tanto que o Viola reclama alguma coisa ali. Benzinho, na categoria. Movimento Antônio Carlos. Versão do Palmeiras, a opção agora pela direita. Edilson, falta em cima dele. Falta do Ezequiel. Ezequiel no Edilson. Ricardo no Edmundo, como no outro jogo. Henrique e Marcelo revezando no Ivaíra. É a marcação mista do Corinthians. Marca homem quando o Palmeiras está no ataque. Aí o José Aparecido de Oliveira. A cobrança do Palmeiras, Mazinho. Está na área, saiu do Henrique. Dominou Edilson, Evair tenta botar no chão. Tupanzinho na dividida, sutilzinho. Leandro de qualquer jeito para frente. Olha o Neto brigando, Antônio Carlos não sabia. Tonhão esqueceu de avisar. Teve categoria, Antônio Carlos. Ezequiel na antecipação. Mazinho e Viola, o recuo para Sérgio, tem que trabalhar com o pé. E quer sair jogando. Quando viu que não dava, botou para fora, lateral para o Corinthians. Esse é o peso, evidentemente, da inexperiência do goleiro Sérgio, que está jogando a primeira finalíssima da vida dele, aos 23 anos de idade. Está aí o Viola. Antônio Carlos é quem toma conta dele. A demora é porque o estouro da defesa foi lá para a torcida, a galera não quer devolver a bola. Viola, que se confirmando como artilheiro do campeonato, vai receber um prêmio da Federação Paulista de Futebol de 1 bilhão de cruzeiros. Aí o Tupanzinho, que entrou há 8 minutos atrás no lugar do Adil. César Sampaio colado no Viola. A tentativa para ele, ele desviou, Sérgio vai buscar. Sai jogando rápido na frente com o Edmundo. Olha só na repetição. O voo do Sérgio, beleza. Edmundo marcadíssimo pelo Ricardo. Quase 26 minutos, primeiro tempo 0 a 0. César Sampaio. Chegou, tentou para Evair, esticou demais o passe. Ezequiel protege. Neto brigando com Antônio Carlos.
O Antônio Carlos entrou e deu uma cotovelada no Neto na disputa da bola. O juiz tem que ficar atento nisso. Arnaldo, na verdade, essa disputa entre Neto e Antônio Carlos tem a ver com o primeiro jogo da decisão. Os dois já se estranharam no domingo passado e agora estão jogando muito duro as divididas. Olha o Henrique brigando lá na frente, parte zagueiro do Corinthians. Roberto Carlos sai bem de Leandro. Mas o lateral do Corinthians não desiste, Marco do Palmeiras, recupera Leandro. Henrique. E ela tentou de primeira, Tonhão chegou sem dúvida nenhuma no lance. E o lateral é do Palmeiras. Danilo Delimundo. A do Palmeiras indica José Aparecido de Oliveira. Aí o Neto. O homem mais avançado do Corinthians em campo. O único que está no campo do Palmeiras. Tonhão. Vazinho. Tem, Daniel tem espaço. Ainda ele na briga. Pegou a sobra Henrique na antecipação. Paulo Sérgio. Falta dele. Falta do Zinho. Uma roubada que poderia ter sido perigosa. Você viu de novo? Ele pegou o pé de apoio, o pé esquerdo. O Zinho metendo a falta em cima de Paulo Sérgio. Henrique mandou para frente. Neto foi mais esperto. Tá com ela pela esquerda. Viola tá dentro da área. A tentativa. A sobra Ezequiel. Por trás. Mazinho, o juiz deu a falta. Na repetição a gente vê. Na bola. A entrada do Mazinho. A imagem foi clara. Veja na repetição. Que o Mazinho com o pé esquerdo toca a bola. E depois é que ele derruba o jogador do Corinthians. A intenção dele foi nitidamente a bola. E ele acerta a bola. E por reclamação, quem levou o cartão amarelo foi Zinho, do Palmeiras. Pode ser um bom momento para o Corinthians. Tupanzinho está ali. Preocupação com a barreira de 5 do Palmeiras. Neto também, bateu Neto. Sérgio botou para fora. A expectativa para Tupanzinho. Veja só como ele enganou. A surpresa de Neto. Sérgio no desvio para escanteio. Bom detalhe, o Neto vai vivendo hoje a sua última oportunidade nesse Campeonato Paulista de fazer um gol de falta. Nesse ano não fez nenhum. Aí o Paulo Sérgio na área. A cobrança bem aberta. Marcelinho. Pegou a sobra, mantém o Corinthians no ataque. Henrique. Aí o Paulo Sérgio cometendo a falta em cima do jogador do Palmeiras. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. César Sampaio, Daniel. Palmeiras com ela, 0-0. É a decisão do Paulistão 93. Olha o Ebair se mexendo, criou a opção, recebeu o passe. César Sampaio. Boa clareada na direita para Mazinho. Edmundo. Tem a marcação de Ricardo. Tinha na sobra Paulo Sérgio. Achou Mazinho, a entrada forte do Paulo Sérgio no Edmundo. O erro no passe de Mazinho, contra-ataque com o Leandro pelo Corinthians. E na garra, Roberto Carlos bota para fora a lateral Corinthians. Levantou todo o banco do Palmeiras. O Vanderlei Luxemburgo briga com o Bandeirinha, querendo que houvesse a marcação da falta no Edmundo. É, Juca, é um bate-boca, é uma diferença de comportamento dos treinadores. Enquanto o Nelsinho grita com a sua equipe, a equipe melhora, o Luxemburgo está preocupado com a arbitragem. Olha o Corinthians com o Tupanzinho, no erro final, último passe deu errado, é tiro de meta. Aí Vanderlei Luxemburgo levantando do banco. Tem que ser expulso. O Bandeirinha Oscar Godoy tem que chamar o juiz e expulsar o treinador Luxemburgo. Ele não pode fazer isso. Você vai dançar, foi o que falou o Bandeira, Oscar Roberto de Godoy para o Vanderlei Luxemburgo. Marcelinho, responde o Palmeiras, César Sampaio. Briga vai ir. Em
incrível o Vanderlei Luxemburgo, que durante toda a semana é de uma calma absoluta. Na hora do jogo, ele vira fera. E o Bandeirinha também não pode convidá-lo para dançar, apesar de ser dia dos namorados. Morumbi é paixão só. 100 mil espectadores lotando o Morumbi, acompanhando Palmeiras e Corinthians, a grande final de 93. Evair. Evair está em tudo que é lugar do campo, se mexe e é sempre a primeira opção de passe de ataque do Palmeiras. Olha ele indo para a área, acompanhando o lance. Edilson marcado, Ricardo bota para frente. Antônio Carlos, o Viola está marcado, ele tem que chamar o Sérgio, porque o Viola marcou o Tonhão. Henrique lá em cima. Olha o Evair brigando. Melhor, Marcelo. Ezequiel. Neto. Paulo Sérgio. Neto de primeira, boa bola para Ezequiel na esquerda. Tem a marcação de Antônio Carlos, o cruzamento é dele. Viola pode ser espetacular, Sérgio. Teve a calma para esperar o destino da bola. O goleirão, veja só na repetição. Viola e Sérgio bem colocado. Por outro ângulo, veja só, vale a pena acompanhar. O Viola cabeceou sozinho e bem colocado, Sérgio. São lances que contam a história de uma decisão, Luiz Alfredo. Porque primeiro foi o Edmundo que perdeu um gol que não costuma perder. E essa bola, normalmente, na cabeça do Viola, é gol. Aí o Edmundo, é o jogador do Palmeiras que tem sofrido o maior número de faltas até aqui. Edilson. Cobrança de falta para o Palmeiras que está no ataque. Confere todos os detalhes, José Aparecido de Oliveira. Vinho deixou, Mazinho mandou para a área. Reposição de bola para o Corinthians. 0-0 no Morumbi. Palmeiras e Corinthians. A Globo vira e mexe. Mexe com você. Clube você. Tudo a ver. É futebol. É Coca-Cola. Ronaldo mandando lá para frente. Roberto Carlos soube entender a trajetória, mas quem ficou é o Corinthians. Olha o Neto pela direita, a marcação do Tonhão. Vai ter que ser com o pé direito. Antônio Carlos tem tranquilidade. E olha aí no recuo perigoso para César Sampaio. Vacilou, Tupanzinho, é o Corinthians. Viola clareou, bateu no canto, Sérgio. Num pecado desse poderia ter surgido o gol do Viola. Olha como ele bateu, mas bateu meio marcado. Bola fraca, Sérgio pegou. Mas brincar na pequena área, o que, que é isso? É, a verdade é que o Corinthians já passou de longe pelo pior momento dele na partida e agora controla o jogo e quem está desorganizado é o Palmeiras. Olha o Viola, bem marcado o Viola. Falta foi dele. Aí o juiz José Aparecido de Oliveira. Está bem colocado o juiz, sempre próximo do lance. Vazinho não conseguiu um passe quadrado. Edmundo foi à luta e botou para fora. Cara, um dos reflexos dessa melhora de produção do Corinthians e, por consequência, uma piora do Palmeiras, é que vários jogadores do Palmeiras já começam a discutir. Evair reclamando muito de Mazinho naquela falta anterior cobrada aqui pelo lado direito. Muitas discussões entre os jogadores. Henrique, manda lá na frente. Paulo Sérgio, Viola de peito. Tupanzinho não chega, Zinho fica na marcação, mas a sobra de Leandro. De novo o Corinthians, cruzamento dele. Parte demais. A bola de Mazinho chega. Edmundo se esforça, consegue. Antônio Carlos bota no chão. Olha o Palmeiras com Edilson e Evair. A opção de Antônio Carlos, o zagueirão que se manda. Roberto Carlos pela esquerda. Está sozinho, a opção é cruzamento. Antecipação, Marcelo. Pressão Corinthians. Pressionado, vê Edmundo com ela. Olha a finta, Ricardo. Henrique. Na sobra dominou e arma o contra-ataque. Olha na repetição, vamos ver se aconteceu alguma coisa. Houve um choque de ombro, Arnaldo. Agora a bola em jogo. Paulo Sérgio. César Sampaio, gigante. Arma o contra-ataque, um jogão de bola.
Legal a posição. Evair tá jogando demais, Evair. Vem na bola, Ricardo, de qualquer jeito. Tupanzinho, botou no chão, pintou legal, ganhou moral, passe para Neto, Neto estica para Viola, Sérgio nela. A bola não para, Roberto Carlos, Daniel, Edilson, agora pela esquerda. Olha o Marcelo como acompanha na marcação. Agora que chegou o Leandro, Edmundo, olha o Palmeiras. Sobra do Evair, protegeu, Zinho achou, tá na área, bateu o pé direito, gol! Repetição, pé direito de Zinho, matou a Ronaldo, a bola bateu na trave, entrou. Outro ângulo, que golaço do Zinho. Aos 37 do primeiro tempo, de novo para você, bem perto do lance. Edmundo saiu na dividida, o Henrique ainda cutucou a bola. Evair e o Zinho dominou, meio com dificuldade, saiu da falta, bateu de pé direito, botou lá dentro, empata o Verdão na frente, 1 a 0 Palmeiras. As pernas, a vontade, a garra do Zinho e a consciência tirando o goleirão Ronaldo na bola. Outro ângulo para você. O gol do Palmeiras, um gol que bate o Verdão na frente. 1 a 0 Zinho. Um gol construído, um gol no momento em que o Corinthians estava melhor e num gol que fundamentalmente teve a participação do Evair, que se ainda não está fisicamente bem, está jogando com a cabeça uma barbaridade. Fez o pivô, serviu o Zinho, 1 a 0 Palmeiras. Quase 38, 1 a 0 Palmeiras. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Pique, ganhe dinheiro com a ajuda de São João. Esse o lado da alegria, 1 a 0 no placar. Paulo Sérgio manda para a área. Mazinho não quer brincadeira, não. Olha o Viola sendo marcado pelo César Sampaio. Corinthians vai buscar o gol de empate. Leandro. Palmeiras volta todo na marcação. Aí a dificuldade na progressão do Leandro. Tupanzinho. O Zinho fez o 9º gol dele no Campeonato Paulista. Aí o goleirão Sérgio acompanhando. Cobrança de lateral feita, Corinthians no ataque. De qualquer jeito, Henrique deu sorte, a bola chega em Ezequiel. Neto está ali perto pedindo a tabela. A opção é Marcelinho. Neto. Mandou direto, Sérgio de soco, tirou da área. E olha a categoria do Zinho, botou no chão, armou o contra-ataque, se manda, Edito, falta, opa! Ele vai ser expulso, o Henrique, hein? Segundo cartão, expulso o Henrique. Aos 39:20, Arnaldo. Muito bem expulso. Ele já tinha tomado o cartão amarelo e parou a jogada de forma violenta. O Edilson foi deslocado de forma violenta e por isso foi expulso. Correta a atitude do José Aparecido de Oliveira. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Raider, dê férias para seus pés. Use Raider. Vale lembrar que ele já tinha o cartão amarelo. Por isso que o juiz mostrou o segundo cartão e em seguida o vermelho para Henrique. E o Henrique, que essa semana foi convocado para a seleção brasileira, não pensou. Se ele pensasse, ele teria chegado à conclusão que era até melhor o Corinthians tomar o segundo gol e ficar inteiro para uma eventual prorrogação, do que agora jogar com 10 homens todo o jogo para ir para uma eventual prorrogação se não conseguir empatar. Mas vá se exigir de um zagueiro, no quente de uma decisão, todo esse raciocínio. Pois é, e por reclamar da expulsão, o goleiro Ronaldo também tomou um cartão amarelo. Quase 41 no primeiro tempo, Ronaldo. Seria o placar 1 a 0, Palmeiras e o Henrique demorando para sair. E o outro cartão amarelo por reclamação do goleirão Ronaldo. Daniel. Zinho. Autor do gol do jogo até aqui, 1 a 0, Palmeiras.
Olha o Topanzinho como está mais recuado ali na marcação. A inversão do Palmeiras com o Mazinho pela direita. Edmundo tem a marcação no Paulo Sérgio. No carrinho. Vai receber cartão Edmundo. Os jogadores do Corinthians correm desesperado. Cartão amarelo. O jogo fica nervoso. Você revê a entrada do Edmundo. A explosão, a expressão de dor do Paulo Sérgio. Mas os jogadores do Corinthians não têm que pedir o cartão amarelo. O Ronaldo, na verdade, né, Arnaldo? Está pedindo a expulsão dele. Exato. E vejo aí o Zé Aparecido sobre, em cima do Ronaldo, não permitindo que o Ronaldo saia do gol. Agora, decisão é sempre decisão, é um jogo muito nervoso. O Aparecido tem que ter tranquilidade. O Edmundo entrou, tá, vejo o Edmundo de forma muito dura para ir às fora daquela jogada anterior do Paulo Sérgio. Veja a repetição do lance. Não pegou ninguém, diga-se de passagem. Nem a bola, nem o Paulo Sérgio. Foi só uma coisa. Agora, foi feio. A intenção. Foi com os dois pés. Carrinho por trás. Curioso, porque o Edmundo vinha fazendo uma grande partida até aqui. Antecipação do Antônio Carlos. Olha a discussão. Agora o Vanderlei fica só acompanhando o técnico do Palmeiras à distância. Os jogadores discutem muito nesse momento, nesse instante do jogo. 42 e 30, primeiro tempo. É muito claro, os jogadores do Corinthians estão tentando pressionar o juiz a ver se ele expulsa um palmeirense. Agora o Neto tomou o cartão amarelo. Não há motivo até agora para ele expulsar nenhum palmeirense. A Globo vira e mexe, mexe com você. Tudo e você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. O final de primeiro tempo nervoso, é decisão, vale título. No fundo você vê a festa da torcida do Palmeiras, que tem 1 a 0 no placar do Morumbi. Tanto que o Vanderlei Luxemburgo, dos dois técnicos, é o que tem andado mais. Mazinho. Mazinho pela direita. Pela linha direita ele fez o gol. Marcelinho duro na marcação. ...43 e 30, cobrança de falta para o Palmeiras. 1 a 0 Palmeiras, gol de Zinho. César Sampaio está na área. O Evair atrás dele também. O Zinho preferiu bola rasteira. Mazinho, pé esquerdo por cima do gol de Ronaldo. Mazinho bate palma porque o Zinho conseguiu enganar todo mundo. O balanço deste primeiro tempo. Comentarista da Globo, Juca Kfouri. Um jogo que teve até os 15 minutos um time só em campo, o Palmeiras pressionando o Corinthians, atemorizando o Corinthians. A saída do Adil, a troca pelo Tupan, deu resultado. O Corinthians controlou o jogo, estava melhor quando tomou o gol. Aí, houve também a expulsão e agora o Corinthians vai ter que administrar esse finzinho de jogo aí de primeiro tempo para tentar ver se daquelas coisas que só a alma corintiana às vezes é capaz de fazer, se ele consegue um empate com 10 homens num jogo decisivo com o Palmeiras. Paulo Sérgio pela esquerda. Aos 39 e 20 do primeiro tempo aconteceu a expulsão do Henrique. Desde lá com 10 jogadores do Corinthians e o placar adverso de 1 a 0. Para o Corinthians ser campeão nos 90 minutos regulamentares, basta um empate. O Palmeiras precisa vencer nesses 90 minutos para forçar a prorrogação. Dois jogadores na barreira, a cobrança de Neto. A bola bate na barreira, sai. Não, bem antes, no efeito, aproveita Sérgio. Como arma rápido, contra-ataque com Edmundo. Tentativa de esticada para o Edilson, sai esperto Ronaldo. Paulo Sérgio já tem o Mazinho na marcação. 45 minutos passados, primeiro tempo, 1 a 0 Palmeiras. Cobrança do Mazinho. Mandou para confusão. Evair ainda consegue a proteção com falta. Puxou o Ricardo. Apita José Aparecido de Oliveira. Final do primeiro tempo no Morumbi. A decisão do Paulistão 93. 1 Palmeiras, gol de Zinho. 0 Corinthians. Agora, depois do intervalo,
o show de imagens, de emoções da final, os grandes momentos do primeiro tempo, inclusive o golzinho que determina o placar parcial no Morumbi, de Palmeiras 1, Corinthians 0.